Muito bem. E não sou estrela. Sabe? Deixa eu fazer uma pergunta. E esses apresentadores assim que mudam de emissora e eles mudam totalmente, tipo Faustão? Estilo. Como? Antes não perdi na noite e agora depois na Globo. Personalidade. O cara era de um jeito e vai pra outra emissora, fica de outro jeito. É. Tipo, algumas emissoras que engessam, cara. Olha, eu vou dizer o seguinte. Tipo... O Faustão... Ó, louco. É lá da... Você falou Faustão? É. Não, não. Não, não. É, Faustão, a falsidade. O que era do Perdidos na Noite e hoje em dia. Não, o Perdidos na Noite era o maior sucesso na banda. Com certeza. Foi ali que começou a carreira do Faustão. Eu vi a entrevista dele na Marília Gabriela, na Globo News. Eu vi também. Eu achei muito coerente. Não achei nada de anormal. O cara é franco, é como eu, como vocês. Como você também. Como eu, ele é franco. Ele agradece a Rede Bandeirantes. Foi ali que ele começou com aquela produtora dele, que ele brinca com a Lucimara. A Lucimara tá com ele a vida inteira. Então você tem que respeitar o Faustão. Ele foi pra Globo, etc. Ele cometeu, ele tentou alguns exageros e recebeu alguns processos. Ele resolveu dar uma mudada. Se adaptou à empresa. Ele se adaptou à empresa. Se vocês não se adaptarem à empresa, agora você está fora. Televisão e rádio, Sabrina, é assim. É dessa maneira. Você se adaptaria, tipo, na Globo, na SBT, à meia-noite, com o seu programa? Você não vai falar isso, não vai falar o nome de ninguém. Ah, não. Como é que você iria fazer? Não. Não, eu vou falar, meu camarada. Deu meia-noite, a noite tem mistérios que o dia desconhece. Quando der 12 badaladas, o sangue começa a escorrer. Tá bem já no e caixão, a borbulhar. E do sangue sai o Dalborda. Saio cadeia sem censura à meia-noite. Eis que começa as histórias do outro lado da meia. Tá bem Zé do Caixão, Borghetti. Aqui é Zé do Caixão, Borghetti. É difícil o tema, mas você é a favor da pena de morte. Tem muita gente que é contra direitos humanos. Eu sou a favor da pena de morte. Contra crimes hediondos. O que fizeram com esse menino no Rio de Janeiro? Vá pra ponte que caiu. O problema é o seguinte. Existe nesse país, bombas. Existe nesse país. Falsos moralistas. Falsos profetas. Eu quero perguntar ao Rio de Janeiro. Se alguém da Comissão de Direitos Humanos foi à casa desse menino e disse lá, minha senhora, o que a senhora precisa? Quer que ajude no caixão? Quer que ajude no psicólogo? Não existe isso. Isso é falso. Isso é humilhante. Isso aí é uma agressão contra a família. De repente, eis que não sei quando, muda-se. Aí aparece. Ah, nós temos que pegar e condenar a criança de 16 anos. Eu sou a favor. Sou a favor. Porque o jovem de 16 anos sabe trepar, sabe que quer camisinha, sabe que quer borguetinho, boquetinho, sabe que quer dirigir um carro, sabe fumar maconha, sabe o que quer cocaína, sabe tirar carteira de motorista, sabe cantar o hino nacional. Votar. Sabe votar e sabe matar. Se sabe matar, tem que condená-lo, sim, senhor. As leis foram feitas para serem cumpridas. Porque o cara entra dentro da casa da Sabrina, com todo o respeito. Entra na minha casa, come a bundinha da minha mulher. Me pega, me impõe na parede e soca-lhe a trolha no meu rabo. E eu tenho que ficar quieto. Me desculpe, ô ouvinte da Jovem Pan. Me desculpe, tira e apaga aí. Mas, pomba, o negócio é o seguinte. Apaga aí, passa a voltar o cara. Agora, o cara, pomba, pega você, seu Emílio! Tira a cueca! Ai, que lindinho, tá cabeludinho, hein, Emílio? Vamos raspar. E você? Tudo bem? Deu? A família deu? A filha deu? Todo mundo deu? E o que vai acontecer? Ele vai para a FEBEM? Vai pagar com como é que chama aquele programa aí? Artesanato. O programa Sócios Educativos, etc. E você com a bunda arrumada. Muito bem. País mentiroso! País do
do capeta, país do satanás. Vamos parar com essa palhaçada, Brasília. Para, Brasília. Vamos acordar. Vamos acordar, seu Emílio. O senhor tem uma fortaleza que a Rádio Jovem Pan, que atravessa fronteiras desse país, seu Emílio. Você tem a Rede TV do meu querido Marcelinho, que atravessa fronteiras desse país. Vocês têm que defender a família e os nossos filhos, porque a Sabrina vai ter um filho. Aquela jovem vai ter. Vocês todos aqui vão ter. Eu tenho 4 netos. Se o cara botar a mão no meu neto, eu meto uma bala na bunda do cara. Bom, Borghetti, eu quero agradecer a sua presença. Duas horas. Muito obrigado por ter vindo. Não é negativo. Eu tiro. Não. Eu não vou embora. O Borghetti está com o programa na Rádio Colombo. Do Paraná, AM 1020, Curitiba, Paraná, em rede estadual. Eu, Ricardo Alexandre, Rosaldo Pereira, uma equipe maravilhosa em rede estadual de rádio. Quem tiver coragem de ouvir, ligue o rádio. Quem é canalha, covarde, bandido, cafajeste, por favor, desligue o rádio. Muito bem, Alberto. E a gente torce para você voltar para a televisão, para o seu cadeia, volte à televisão. Quero agradecer, dá licença, senhor. Quero agradecer, pedir desculpa à Amanda, alguma coisa, ela tem que fazer parte desse tipo de programa. Agradecer a todos vocês. Eu amo vocês. Obrigado. Não me interessa se vocês não gostam de mim, viu, Sabrina? Te respeito. Então, te respeito, Amanda. Não me interessa. Deixe eu gostar de vocês. Obrigado, Jovem Pan. A maior audiência do rádio brasileiro. Thank you.
what you gonna do to me?